Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Missa de primeira Eucaristia. Missa também pelas almas de Francisco Ribeiro, Flávio Gomes, Avelina Gomes, Durval Nunes Piper, Antônio Camilo Tavares, Antônio Antunes, Francisca Antunes, Lúcia Pereira, José Joaquim Labão, Conceição Alves Santos, Olímpio Branco da Silva, Isaltina Fama da Silva, Leopoldino Fama, Florisa Correia, Santino Mendes Queiroz. Irmãos, com muita alegria e festa, a nossa comunidade se reúne para ouvir a Palavra de Deus e receber a Eucaristia. As crianças dessa comunidade entram para a vida da Igreja por meio da Primeira Comunhão. Neste dia, nós queremos rezar e agradecer. Rezar para que o amor dessas crianças cresça e sirva de bem para a comunidade. Agradecer, porque o amor de Deus faz maravilhas entre nós, tornando-se comida e bebida, que salvam e dão a vida eterna. Ficamos alegres, satisfeitos, frente